hoje continuamos a mostrar os veículos mais exclusivos aqui do Salão Internacional do Automóvel de São Paulo. Espaços mais aguardados aqui do Salão Internacional do Automóvel, sem dúvida, é o espaço da Lamborghini, que completa um ano de Brasil, não é isso? Exatamente, e completamos um ano de Brasil este mês, com muita satisfação e graças a Deus, com a aprovação do público consumidor, que esperávamos vender, era nosso target de 15 a 20 carros esse ano, já vendemos 17 e ainda estamos em outubro e temos alguns negócios em andamento. Ou seja, existe um mercado brasileiro pronto e preparado para receber carros desse nível? Ah, sem dúvida nenhuma. Mercado existe, a prova está aqui, estamos vendendo e outras marcas de luxo, algumas já presentes há mais tempo, algumas há uma década, outras chegaram também recentemente e, pelo meu conhecimento, todos estão satisfeitos e conseguindo realizar bons negócios no nosso mercado. Uma das coisas que a gente tem, sem dúvida, que destacar quando você tem uma concessionária oficial é a garantia de que você vai comprar um veículo e você tem todo o suporte, porque as pessoas, há algum tempo no Brasil, até adquiriam veículos como esse, mas não tinham suporte nenhum, né? Sem dúvida nenhuma. Essa é a vantagem, que de um ano para cá, nós somos importador oficial, com técnicos treinados na fábrica da Lamborghini, com o computador, com todas as últimas informações técnicas para permitir de dar andamento numa manutenção desses carros e deixar o cliente despreocupado. Além do mais, os carros importados através de um importador oficial, como é o nosso caso, ou das outras marcas que importam oficialmente, é que os carros estão homologados para as condições brasileiras. O que significa isso? Podem trabalhar sem nenhum problema com a gasolina que tem 25% de álcool. Em outros países, a porcentagem que é misturada na gasolina é menor. Chega normalmente a um limite de 10%, não mais que isso. Com 25%, há problemas. Depois de um certo tempo, pode haver um desgaste. Não para o carro brasileiro construído já preparado para isso, com materiais que não sofrem corrosão. Mas carros importados, eles precisam de uma substituição na área de todo o sistema de alimentação nosso, é com material diferente do que o carro, por exemplo, que é vendido na Alemanha ou nos Estados Unidos. Mais uma vez demonstra que vocês estão absolutamente preparados para oferecer 100% de qualidade no serviço. Sem dúvida, acho que para vender um carro com essa qualidade, que é o supra-sumo do super esportivo de super luxo, eu acho que você tem que realmente se preparar, você tem que investir. Nossos técnicos, mês sim, mês não, estão lá na Lamborghini fazendo um treinamento e temos uma oficina especializada só para atender Lamborghini. Acho que é a maneira de conseguir trabalhar com serviço de qualidade A aqui no Brasil. Sucesso para vocês, porque de uma forma ou de outra vocês geram muitos empregos qualificados. Sem dúvida nenhuma, ficamos muito satisfeitos com isso. E estamos sempre à sua disposição para mostrar quando tivermos novidade, como temos aqui a Superleggera. I'm not living the way I ought to be.
Check it out. There's surely something missing. I got to move on before I hit the ground.